É. Né? Amor, tô pedindo desculpa, porque eu perguntando é a casa lotérica. Casa lotérica. Casa lotérica. Mas ela quer tirar de artesanato? Não, não. Eu não tenho sistema. Que é minha, que é o que, artesanato? Tu não queria comprar aquelas coisinhas do careta, menina? Parei aqui para ele poder. Casa lotérica. Obrigado. Acho que cada deve ter o que der daqui. Lá na frente.
de moda masculina, Zé. Ela tem um chinelo para meninas. Aqui à esquerda, de frente do supermercado. Bengala, amor. A bengala. Ele anda de bengala? Ele anda de bengala? Tem que andar. Não anda porque é teimoso. Por quê? Luz cai do nada. Por causa da... Depois da diabetes. Ele tem o osso da...